Ah, como eu adoro a Level Up, sabe? Melhor empresa do Brasil, trouxe o Smite, o melhor jogo do universo, e eu me divirto pra caramba, só que não. Cara, tudo que eu vou falar nesse vídeo aqui eu já falei diversas vezes, mas tudo que eu vou falar nesse vídeo aqui é a mais pura verdade e deve ser dito a qualquer momento, porque devemos lembrar das responsabilidades da empresa que trouxe o jogo aqui pro Brasil. Nesses últimos dias tem acontecido o quê? O jogo tem caído, o servidor tem caído. Além dos lags, DCs, etc e tal, o servidor agora deu para cair do nada. E aí a Level Up, magicamente, né, com a ajuda do seu King Yorin, que para mim é um incompetente de maior categoria, ela lança a seguinte frase: estamos entrando em contato com a Hi-Rez para solucionar o problema, coisa do tipo. Pera aí, mas o jogo teve uma atualização uma semana atrás. Por que que os problemas vieram acontecer 2 dias agora? Será que é culpa da Hi-Rez mesmo? Ou é a culpa do servidor da Level Up, da má administração e, obviamente, dos funcionários incompetentes e incapacitados para gerir um servidor de tal tamanho? Eu acredito na segunda opção, tá? Sinceramente, eu custo acreditar que um jogo que sofreu uma atualização há uma semana atrás só vem apresentar problemas agora, né? Provavelmente, se fosse incompatibilidade dos arquivos enviados pela Hi-Rez, esses problemas apareceriam há uma semana atrás, quando foi feita a atualização. Mas ok. De fato, o Smite no Brasil ele está fadado ao fracasso. Não pelos jogadores e não pela empresa que produz o game, que é a Hi-Rez, e sim pela empresa que publica o jogo aqui no Brasil. Há um ano atrás, eu lembro que eu fiz um vídeo agradecendo a Level Up por trazer o Smite para o Brasil. E de fato, os primeiros dias de Smite aqui, os primeiros meses de Smite no Brasil foram muito bons. Eu tinha um ping de 48, eu jogava 150 FPS e era tudo uma maravilha. Foram acontecendo atualizações e mais atualizações. Na verdade, eu acredito que não foram de fato as atualizações, e sim a chegada de novos jogadores no servidor, e tudo começou a se complicar. Aí, a partir do momento que a Level Up decide adotar um launch diferente do da Hi-Rez, os problemas começam a surgir. Eles adotaram um launch onde eles conseguiriam passar suas propagandazinhas da Vivo, que é uma internet péssima. Se você utiliza Vivo, por favor, deixe aqui o seu feedback, porque as pessoas que eu conheço que utilizam essa tal da Vivo aí, que está sendo apresentada pela Level Up no seu launch, nenhuma delas está satisfeita, tá? Então, assim, fizeram um launch para poder fazer publicidade de um produto que nem é tão bom assim. E esse launch tem sido um grande problema para as pessoas que jogam Smite. Então, muitas pessoas pararam de jogar por causa do launch. Eu conheço muitas pessoas que pararam de jogar por causa do launch. Lembrando que eu tenho um clã que é o maior clã de Smite do Brasil e do mundo, e que eu tenho contato com diversas pessoas que jogam Smite devido à comunidade que eu tenho. Então, eu tenho condições de chegar para você e falar: olha assim, ó, 200 pessoas do meu clã pararam de jogar por causa do launch. Eu recebo mais de 30 mensagens por dia no meu Facebook perguntando como que arrumo o launch. Eu recebo diversas mensagens de pessoas falando que vão parar de jogar porque o jogo tá dando muito DC e ela não tá conseguindo mais rodar o jogo. Eu recebo diversas mensagens no meu canal de pessoas falando que vão parar de jogar porque os FPS do nada começam a cair. Então eu tenho condições de chegar e falar para vocês porque eu tenho feedback das pessoas que me seguem e que me passam essas mensagens. Então, se a Level Up quer ignorar esse tipo de coisa, já é problema dela. E aí, não só as pessoas que me seguem, as pessoas que seguem o canal, etc e tal, reclamam desse launch. E vocês viram em algum momento a Level Up se posicionar referente ao launch? Não, porque ela quer continuar passando a publicidade de uma empresa que não fornece um bom serviço como a Vivo. E aí você tem reclamações de pessoas que têm problemas com launch, que param de jogar, ocasiona de ter poucas pessoas no servidor, o matchmaking fica muito ruim, e aí mais pessoas param de jogar porque não aguentam jogar com trolls, não aguentam jogar com pessoas de level baixo, porque pessoas de level baixo devem jogar com pessoas de level baixo. Mas se não tem pessoas de level alto para jogar, o matchmaking vai lá e coloca pessoas de level baixo jogando. E aí mais pessoas param de jogar. Consequência, mais pessoas vão parando de jogar, menos a Level Up quer cuidar do servidor. Outra prova disso foi, o servidor caiu há 2 dias atrás. Sabe quantas horas a Level Up demorou para fazer uma nota de pronunciamento, pronunciando o que tinha acontecido? 2 horas. Agora eu te pergunto, qual empresa que trabalha com um serviço 24 horas que não tem um funcionário de plantão para poder avisar as pessoas que desfrutam desse serviço de que tem algum problema? Me fala. Não tinha ninguém ali para poder falar disso? E outra coisa, pior ainda, você vê algum community manager da Level Up
interagindo com a comunidade do mesmo. A gente vê o palhaço do King Orim vestido de romano pedindo abençoa Henri Cristo. Você vê um trabalho sério da comunidade das funcionárias da Level Up em prol da comunidade brasileira de Smite, diferentemente de lá fora o que a Hi-Rez faz, que ela cerca todos os jogadores, todas as pessoas que têm um contato com o Smite, ela cerca eles em redes sociais, em sites, etc. e tal, a fim de pegar feedback e passar informações para eles. Você vê isso acontecendo aqui no Brasil? Por que que o Smite ele é tão largado aqui no Brasil? Existem duas teorias. Uma seria de que a Level Up de fato está falindo. Ela assumiu um contrato que seria o contrato de é o último suspiro da empresa. Se isso der certo, a gente continua mantendo. Se não der certo, a gente vai apenas cumprir o contrato e aí não vai investir mais. Ou de que a Level Up, vendo que existe uma injeção de dinheiro por parte de empresas que disputam o cenário competitivo desse jogo, tem deixado de lado jogadores casuais. E isso não é uma teoria, entre aspas, apenas, vamos colocar assim, utópica. Ah, você está imaginando isso, teoria da conspiração, etc. e tal. Não é. A gente pode trabalhar com essas duas linhas de raciocínio, porque você vê grande empenho da Level Up para divulgar o cenário competitivo de Smite no Brasil, e você não vê nenhum esforço da mesma para divulgar o Smite de fato no Brasil de forma saudável e ter os seus community manager fazendo com que o jogo funcione aqui para que as pessoas tenho as informações, né? Então, assim, você não tem esse trabalho feito. Você não tem o community manager chegando e passando informações claras para quem joga. Você não vê o community manager frequentando as comunidades de Smite aqui. Quando frequenta é para poder ver se tem alguém falando mal da Level Up. Aí ele entra e começa a defender a Level Up. Mas você não vê políticas de publicidade, de marketing, propaganda do jogo de fato sendo feitas. Você não vê notas de transparência da empresa, você não vê a empresa se importando com os jogadores casuais, mas você consegue observar a empresa se importando com os campeonatos que ela faz, porque tudo isso rola uma injeção de dinheiro por parte das empresas. E a outra opção de que ela estaria falindo, existiu uma notícia que ela tinha sido vendida 2 anos atrás. Eu não consigo confirmar isso de fato, mas tem essa hipótese de que a Level Up tenha sido vendida 2 anos atrás e acredito que seja verdade sim, porque foram de pessoas que têm contatos lá dentro. E de que a empresa que está gerindo os jogos da Level Up agora começou a cortar um monte de gastos, um monte de jogos, etc. e tal, e agora tem essa coisa de que eles iriam mudar o data center da Level Up. Então é tudo muito que nebuloso, entendeu? Você não sabe se de fato você está jogando o jogo de uma empresa que está com os pés firmes aqui no Brasil, porque a gente consegue ver que a Level Up lá fora consegue se dar muito melhor do que aqui no Brasil, e se ela de fato está disposta a investir realmente aqui no Brasil, ou se eles estão pegando apenas o que já existe aqui no Brasil e tentando tocar com a barriguinha ali, tipo, ah, vamos tocar isso daqui, já que existe essa base aqui no Brasil, vamos tocar dessa forma. E eu também não acredito que o Smite tenha vindo para o Brasil com o esforço da Level Up no Brasil. Eu acho que o Smite ele foi levado à América Latina e, consequentemente, ele veio para o Brasil. Porque se você for parar para pensar o que é feito o trabalho de Smite por parte da Level Up em outros lugares, é bem diferente do que é feito de trabalho aqui no Brasil. E aqui no Brasil parece que é tipo assim, ah, o resto que vem lá de fora é jogado aqui. Da forma que é feita lá fora, tipo, ah, nem 10% a gente vai se esforçar para fazer aqui. Eu já vi diversos posts em diversas comunidades de pessoas falando, ah, tá rolando certo evento lá no tal país, que também é Level Up, lá não tá tendo esse tipo de problema, lá não caiu esse tipo de, sabe? E aqui no Brasil, todo tipo de coisa ruim acontece. Laut bugado, eventos que não acontecem, falta de transparência por parte da empresa, a empresa sequer se pronuncia muitas vezes de coisas que estão acontecendo, sempre é culpa da Hi-Rez, nunca é culpa da Level Up. Então, assim, se o servidor é da Level Up, ele está hospedado aqui no Brasil o jogo, eu acho que o mínimo que a empresa deveria falar, olha, o jogo caiu, a culpa é do nosso servidor, que de repente, por algum problema, teve esse tipo de consequência, caiu. E uma outra coisa aqui, só para fechar e que as pessoas não se esqueçam, não adianta você reclamar agora e na hora que a Level Up fizer um evento de gemas, você ir lá e aplaudir, tá? E também não adianta você ter todas as skins do jogo se você não tem um jogo decente para jogar. Então pense nisso. As consequências dos seus atos a gente vai ver no futuro. E a gente está vendo muitas das consequências de atos passados, tá?
quando a gente deveria ter se mobilizado para reclamar do Laut, e agora a gente está vendo o servidor vazio porque as pessoas abandonaram porque não conseguem jogar no Laut. Então pense bem antes de falar bem da Level Up.